acontecendo. Pecinha é isso. Objective is to eliminate all bounty targets. E as motas? Qual é que tens? Qual mota? Fio, se é azul, fio. T-Max, sacanagem. É contente com uma X-Max. Não, bora puxar o bounty, caralho. Ah, bruta. Ah, bruta, meu. É que senão o moita vai para lá sozinho, mano. Um já tá. Olha. Do lado. Fora que estão em três gajas, eu não vejo ninguém meu. Tá quase, tá quase. Fone, que você toma. Epá, vou buscar um UAV. Oi, toma a ver das costas, caralho. What the fuck? Vê se toma a ver daí. UAV no ar. Olha, olha. Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online. Um gajo na água. Enemy dropping into the AO. Foda-se. Tudo escuto. O que aconteceu para aí? Your squad is back on station. Good work.
Aí, cara. Enemy soldier incoming. Friendly precision airstrike inbound. Friendly UAV on station. Tem dois gajos aqui no telhado do prédio, mas estão duas equipas. Estão duas equipas. Tenho um down no telhado. Mete, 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 mete. Vamos por baixo. Morreu. Olha, não dá no bobo. Ah, vou lhe dar finish. Eu não consegui. Agora vamos para lá. Vou ter contigo, ó chave. Chegaste a matar toda a gente, vou para aí. Quero deixar sozinho. Vou cair no prédio, por cima. Os gajos estão aí dentro. Já vi. Matei um. Ah, foderam-me do outro lado, mano. Da outra casinha. Vou partir chave. Ai, veloz. Foda-se, deixa-me. Calma, calma, deixa-me subir. Gajo a cair. Está down. Ai, está quase down. Foda-se, era um tiro. Tá que pariu. Ninguém quer. É, está a ouvir os tiros. Bora subir. Ok. Tá?
Morreu? Estão por baixo, estão no túnel. Estão no túnel. Yep. Um down. Super. Mina. Yeah. Comprar ammunition. E precision. Bora, bora. Onde é que eles andam? Os gajos têm que estar aqui. Ah, tá. Estão por baixo. Vem mais. Vou puxar este. Não. Foda-se. Mano, eu meti a stun. Matei um. Ok. Mano, o gajo não põe a máscara? Foda-se, estava a ver. Que palhaçada. Demais, pessoal, tão. Vi, mano, foda-se! Ridículo, meu! Sabe que o gajo tinha mergulhado para a frente e afinal.